Diga adeus a essa pochete na barriga. 10 abdominais em casa para você ter a barriga mais sequinha em 30 dias. Faça este treino poderoso 3 vezes na semana, por 30 dias. Pegue uma fita métrica, tire suas medidas e volte aqui para falar seus números, ok? São só 8 minutos por dia. Um treino sem impacto, sem equipamentos e você ainda pode fazer em casa ou em qualquer lugar. Agora se prepare e vambora. Nós somos músculos e corpo definido, e você é dona do seu tempo. Just wanna touch like back when we were younger.
fim do treino. Parabéns por chegar até aqui. E aí, cansou muito? Comenta aí abaixo como foi pra você. Fique agora com um outro super treino. Veja como ter o bumbum maior e mais firme, pernas grossas e bonitas, com apenas 8 minutos de treino por dia. Nós montamos a sequência perfeita dos 5 melhores e mais poderosos exercícios para pernas e glúteos, e suas variações, num treino rápido e prático de 8 minutos, para você ter seu bumbum dos sonhos que sempre sonhou. Faça esse treino duas vezes na semana, durante pelo menos 30 dias, e tire fotos e medidas para que você possa comprovar sua evolução.